Gente, é o seguinte, eu tenho aqui a base da calcinha que eu ensinei no primeiro vídeo de biquíni aqui no canal, que eu vou deixar linkado aí na descrição pra vocês irem assistir. Tá logo no comecinho do vídeo, então não tem enrolação. Faz a base da calcinha, tá certo? Então você pode fazer tanto medidas tabeladas quanto na sua medida. Então aqui eu não fiz nenhuma alteração. Aqui, como é a base, eu posso alterar para qualquer outro tamanho. Então eu posso fazer uma lateral mais fininha, uma cava mais acentuada. Enfim, posso fazer recortes para brincar com cores. Vamos lá então para o nosso modelo de biquíni. Eu vou usar a base da blusa. Bom, eu vou usar essa base da calcinha maiorzinha porque eu quero fazer um modelo mais retrô, tá? Já fiz o modelo cortininha, já fiz um halter top. A base, ela tem que estar na medida que você vai fazer a sua peça, tá? Então eu vou aqui copiar e vou marcar aqui o ápice da pence. Então, ó, eu tenho aqui o meu traçado inicial. Primeira coisa que eu vou fazer é medir aqui o centro do meu ombro. Vou fazer aqui de 2 centímetros. Da parte mais alta do meu ombro pra baixo, eu vou marcar a altura do meu decote. Então eu vou fazer um decote bem acentuado, porque aqui a gente tá falando de biquíni, né? Então, olha, eu vou fazer um decote de 25 centímetros. Eu vou transferir com o esquadro. Eu vou botar um pouquinho mais pra cima, que eu tô com um pouquinho de medo dessa altura de decote. Então, assim, se eu achar que dá pra descer mais, depois eu corto mais. Então aqui eu vou fazer um decotezinho redondo. A minha cava, eu vou conferir agora se ela tá no tamanho ideal. É, eu vou subir um pouquinho aqui, porque eu tô, como eu emagreci, eu tô com uma cava de 20 centímetros. Se a sua cava estiver ok, você vai ligar aqui no ombro, se você tiver que descer mais da sua base, enfim. Confere aí a sua cava. Eu não vou fazer uma cava muito acentuada pra não dar defeito, tá, gente? Então é só ligar aqui no ombro. É, e se seu ombro tiver muito acentuado, muito bicudo assim, dessa forma aqui, é só você aqui na parte do decote descer um pouquinho e refazer essa reta pra harmonizar, porque também ficar muito bicudo não dá, tá? Então dependendo do método que você esteja usando, de repente você vai ter uma linha ou outra diferente da minha. Aqui agora dessa parte mais alta pra baixo, eu vou marcar a altura do meu top, que é logo abaixo do seio, né? Eu vou marcar 36 centímetros. É, vou botar a medida final, ainda não vou colocar folga de costura. Então, ó, já dá pra gente visualizar, né? O nosso modelinho criando forma. Se você quiser, já pode deixar assim, mas eu vou descer aqui na frente, ó, uma medida assim aleatória. Vamos ver quanto é que deu aqui. 5 centímetros. Vou abrir aqui no meu centro 2 centímetros. Lembrando que a gente tá só com a metade da frente. Então, se eu abrir 2 pra cá, vai abrir mais 2 pro outro lado. Então, no total, eu vou ter uma abertura de 4 centímetros. Fiz uma curva pra cá e outra pra cá, usando a régua. Você pode fazer isso aqui no comprimento que você quiser. Mas a ideia é dar um nó aqui na frente. Colei aqui uma pontinha de papel pra poder mostrar outra possibilidade pra vocês, que é até mais fácil. Então, depois que vocês fizerem aqui esse círculo no centro, é só vocês reproduzirem pra frente. Seguirem com essa base aqui. Ó, aqui eu saí 16 centímetros. Vou subir aqui uns 3 centímetros e vou voltar com essa tirinha. Tá bem zoneado esse molde aqui, vocês vão entender. Pra encontrar aqui. Ó, esse aqui é o meu molde. Viram? Quando eu reproduzir pra cá, vai ficar um círculo aqui e a outra tirinha pra cá que eu vou poder dar um lacinho. Na hora do corte, eu vou cortar esse aqui um pouquinho, levemente maior, porque tá sem a folga de costura. Esse aqui deveria ser o tamanho final. Nessa parte onde vai terminar o meu topperzinho, eu tenho que medir a circunferência total. Tá aqui a marcação do meu centro-frente, né? A partir daqui que eu vou contar a medida da quarta parte. Total da circunferência dividido por 4. Vou marcar aqui que eu tenho aquela minha marcação, que eu tive que alterar a minha cava. Então aqui eu vou fazer a ligação da cava até a minha cintura. Prontinho, esse é o meu modelo da frente. Essa peça aqui eu vou cortar 2 vezes na malha externa e 2 vezes no meu forro. Agora a gente vai fazer a parte de trás. Para começar, eu também vou reproduzir aqui a base das costas. E a parte de trás, ela é muito simples. Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui é marcar o centro do ombro, ajustar a medida do ombro novo, né? Que eu botei 2 centímetros para cada lado. A parte de trás, se na frente eu coloquei 23, atrás eu vou colocar, não sei, 24. Eu projetei aqui bem pro meio, e aí com uma reguinha curva, eu vou ligar esse decote aqui lá no meu ombro. Vou conferir a medida da minha cava. Minha cava de trás tá bem grande, então eu vou subir e ajustar aqui. Vou traçar da cava até o outro lado do ombro e colocar a mesma altura. Ó, mesmo com decote bem profundo, ainda tenho tudo isso aqui nas costas. Então você pode colocar cada vez mais fininho. Medida de cintura, mesma que a da frente. Vou ligar lá na minha cava
E eu acho que eu vou descer mais isso daqui, hein, gente. Tô achando que essa parte de trás vai ficar muito marcadona, né? Eu desci aqui do ombro até embaixo 30 centímetros. Então essa aqui é a parte das costas. Fio reto, então aqui é a peça das costas. Vou cortar uma vez na dobra do tecido na malha externa e uma vez na dobra do tecido no forro. Olha, um detalhe que é importante conferir no final da modelagem é se as laterais estão com a mesma medida, porque aqui a gente vai encaixar na hora da costura e os ombros também. Gente, a malha que eu escolhi para fazer esse modelo é a malha tecnológica de super microfibra da Digitale Têxtil. É uma malha muito fininha e que tem bastante elasticidade, tá? Tem uma estampa digital e ela tem vários benefícios. Aqui a base Intense, ó, tem essa estampa aqui, na verdade tem várias estampas, então vocês podem ver a diferença aqui, ó, no desenho. A composição dessa malha é de 90% poliéster e 10% de elastano. O rendimento dela para 1 kg é de 3,33 m, ou seja, e 1 kg disso daqui, vocês têm um rendimento de quase 3,5 metros. E aqui a gente tem uma malha de super microfibra, proteção UV de 50+. Ela é antibacteriana e antiodor, ou seja, você pode suar que ela não vai ficar com mau cheiro, aloe vera hidratante. Vou começar a confecção pela parte de cima e eu cortei aqui 4 tirinhas de elástico. Essa daqui pro decote, eu deixei mais ou menos, olha, uns 4 dedos a menos para poder a gente puxar e conseguir tensionar isso daqui. E a cava a mesma coisa, né? Uma para cada. Aqui eu já deixei menos um pouquinho, ó, deixei uns 2 dedinhos aqui, porque eu também não quero que a peça encolha muito com o elástico, tá? Então eu vou fechar primeiro as cavas, os decotes prendendo o elástico no overlock. Detalhe, gente, eu vou deixar aqui no centro-frente um dedinho sem colocar o elástico, porque a gente tem que costurar aqui, então o elástico aqui vai atrapalhar um pouco. Então vou parar um pouquinho antes do final. Pronto, tá aqui a minha peça da frente com o elástico colocado nos lugares que eu indiquei. Agora eu vou fechar esse círculo aqui, mas não vou fechar essa reta. Então só o círculo, fecho a minha tirinha e venho até o final da tira. Aqui eu vou dar um pique e vou deixar essa parte aberta. Vou fazer isso nas duas peças da frente. Vou aproveitar que eu vou para a máquina e já vou preparar minha peça das costas. Vejam só como vocês podem fazer também esse modelo aqui, como se fosse a peça da frente. É só você aumentar um pouquinho mais o decote. Aqui você pode fazer uma tirinha de amarração e amarrar aqui no centro frente. Aqui eu vou pegar a peça de fora e do forro, vou colocar direito com direito. E aqui eu vou só fechar cavas e decote sem colocar elástico, porque eu botei o elástico na frente para dar mais sustentação no seio, tá? No busto. Aqui não precisa. Revirei aqui a peça das costas. Agora eu vou revirar também a peça da frente, ó. Agora eu vou embutir essa parte aqui para poder ficar a abertura. Então eu vou abrir uma das peças, introduzir o meu dedão aqui, vou puxar o outro lado e já posicionar aqui. Tô segurando as duas camadas de cá com uma daqui e vou passar por cima de tudo. Agora eu vou ajeitar a costura com costura e vou passar uma costura aqui no overlock. Pode ser no zigue-zague também, se você não tiver overlock. Costura feita, agora quando eu abrir, eu tenho aqui, ó, essa parte embutida. Vou definir esse lado aqui como a minha frente. Aqui, como vocês já podem ver, ó, a gente já consegue fazer o efeitinho do nó, vai ficar uma aberturinha aqui. Aqui, onde vai ser a minha parte do forro, eu vou fazer uma pequena abertura na minha lateral. Então aqui, ó, eu vou dobrar no meio e vou fazer aqui, nesse meio aqui, um cortezinho de meia lua. Então a lateral do meu forro, só do meu forro, vai ter esse corte aqui. Vai ter esse corte aqui, eu vou introduzir um bojo removível. Vou colocar direito com a peça das costas e vou embutir também a costura do ombro. Então eu levanto aqui a peça de trás, introduzo o meu dedo, vou pegar aqui o ombro da frente, vou segurar e vou jogar tudo por cima aqui, ó, e vou puxar para dentro do ombro de trás. Então meu ombro da frente, ele tá introduzido dentro do ombro de trás. E aí é só acertar aqui direitinho os cantinhos da costura
e passar uma costura bem reforçada aqui. Agora eu vou fazer um zigue-zague ou uma costura reta, porque eu não posso dar nenhuma brecha para isso daqui soltar. Então, se eu passar só o overlock, pode ser que não seja o suficiente. Então, já vou passar uma costurinha reta aqui, porque essa parte não vai esticar. Eu preciso que ela fique bem firme mesmo. Já vou preparar o outro lado. Então, ó, tenho o meu ombro aqui embutido, sem nenhuma costura aparecendo. Agora eu vou fechar as laterais, ó. Tô com a minha lateral das costas por cima. Vou abrir uma camada e vou abrir a de baixo também. Então, eu vou ter aqui as minhas duas laterais abertas, frente e costas. Aí, agora eu vou costurar de uma ponta a outra para fechar as duas laterais, lembrando de centralizar aqui a costurinha. Quando eu abro a minha costura aqui de fora e a minha lateral de dentro, com a costura toda embutida e aquela aberturinha que eu deixei para enfiar aqui o bojo, ó. Como é malha, vai esticar. Aqui eu tenho a minha peça dobrada ao meio, então aqui na minha frente é aberta e aqui eu centro costas. Cortei uma tira de elástico um pouco menor do que esse tamanho, então aqui eu tenho mais ou menos um palmo a menos da minha tira de elástico para que eu consiga dar a tensão necessária e essa peça fique bem justinha ao meu corpo. Então eu vou marcar aqui o meio, já marquei o centro costas, marquei aqui o meio para poder essa medida bater aqui e agora eu vou costurar por dentro, tá? Essa abertura lateral aqui que eu fiz no forro da frente vai me servir para revirar essa peça. Ó, esse aqui é o pique que a gente deu quando a gente terminou de costurar a tirinha da frente. Então eu vou pegar esses dois piques aqui, ó, vou botar um pouquinho para dentro a minha tirinha, minha alça de amarração, e vou começar a costurar daqui. Vou esticando o meu elástico até ele chegar aqui no centro costas, onde tem um pique. E vou fazer isso em todo o contorno da peça. Ó, costurei só até a metade, agora eu vou abrir a peça e vou continuar pelo outro lado, senão não vou conseguir revirar. Então, vou puxar tudo aqui pra fora. Então, ó, metade de uma frente, tá vendo aqui, ó? Metade de uma frente e metade das costas de um lado já tá colocado elástico. Agora eu vou fazer a mesma coisa daqui pra lá, porque se eu fizesse direto eu não ia conseguir revirar depois. Então, eu venho aqui, ó, desviro um pouquinho essa alça. Ó, prendi aqui no início do outro lado da minha frente. Vou esticar, olha, porque aqui aí eu vou conseguir fazer a montagem do outro lado. Então eu tenho que revirar toda a peça, colocando aqui direito com direito. Parece um pouquinho complicado, gente, mas é a forma mais profissional para você deixar sua peça completamente embutida, tá? Então, ó, já encontrei aqui as duas costuras das laterais. Continuo revirando até encontrar a outra parte do elástico que já foi colocada. Agora eu vou continuar daqui até a outra ponta. Quando você chegar aqui no finalzinho, não para aqui onde tem o pique, senão vai ficar um pique também do lado direito e vai ter uma abertura. Você ultrapassa esse pique e vem um pouquinho mais à frente para a costura ficar completamente fechada. Então, ó, eu fechei aquele pique de abertura. Então, ó, por essa aberturinha aqui lateral, eu venho revirar toda a minha peça. Olha, então eu tenho aqui toda a barra do meu biquíni com a costura embutida, o elástico por dentro. Esse aqui é o meu avesso da peça, tá todo embutido. E esse aqui é o meu direito da parte de cima do biquíni. Aí aqui nessa abertura lateral que a gente deixou aqui, a gente vai introduzir um bojo. Agora a gente vai começar a fechar a peça da calcinha e eu vou fechar a parte externa com o forro separado. Aqui o fundilho já está acrescentado na modelagem. Como vocês podem ver, é uma calcinha mais ampla, né, com a pegada mais retrô, mas você pode cavar aqui a sua calcinha, deixar ela mais desenhadinha, enfim, descer mais a cintura dela. É só você alterar isso na modelagem, tá? Então, como o meu fundilho ele já tá contado aqui, eu vou fechar aqui direto a costura direito com direito. Vou fechar também as laterais. Vou fazer a mesma coisa no forro, aqui eu cortei o forro de elanca, vou fechando o fundo e as duas laterais. Bom, eu vou vestir a minha peça direito com direito. Olha, a minha peça no forro, ela vai ficar dessa forma aqui, com o direito dela pra dentro, para que a gente consiga enxergar a peça limpinha. Então, as duas costuras vão estar escondidas aqui, uma encontrando com a outra. E na parte de dentro, meu forro vai estar assim, sem costura visível, tá? Então, pra você não se perder, posiciona dessa forma
Aí agora eu vou medir aqui o tamanho do elástico que eu vou usar. Cortei duas tiras de elástico, aqui eu tenho o contorno das cavas da calcinha, mas eu cortei um pouquinho menor, como sempre, pra gente poder ter tensão. Aqui eu tenho quatro dedos a menos nas cavas, e aqui na minha cintura eu tenho também mais ou menos, olha, uns quatro dedos a menos, tá? Da circunferência aqui de cada lado. Então agora é só costurar. Você tem a opção de costurar por aqui mesmo, aqui por cima, deprender com overlock e depois virar e rebater com zigue-zague ou na galoneira, ou você pode fazer embutido. E nessa posição eu costurei o elástico por cima do forro em uma das cavas. Vou revirar novamente minha peça, porque senão não vou conseguir depois. Vou ter que fazer uma de cada vez. Já vou colocar aqui na posição final. Pronto, um lado aqui tá com a costura embutida, o elástico. Agora eu vou fazer do outro lado. Vou revirar novamente, revirando a peça, as duas cavas com elástico por dentro. Agora eu vou pegar o elástico aqui na cintura, normal. Por aqui mesmo. Então, eu teria que ter outra abertura para poder fazer ele embutido. Então, eu tenho aqui meu elástico, vou costurar por aqui no overlock e depois eu vou rebater com um zigue-zague. Música.